West Side Story é mais um grande êxito encenador Filipe La Féria. Nós fomos ao Politeama e já a seguir mostramos tudo. E o sonho tornou-se realidade. Um dos musicais mais célebres norte-americanos está agora no Politeama. West Side Story reúne uma produção com mais de 60 pessoas, uma cenografia muito arrojada, e é considerado pelo encenador o musical mais difícil que fez até hoje. I have my own washing machine. What will you have though to keep clean? O que é que faz deste musical o musical dos musicais? Porque a música de facto é imortal, a coreografia, a cenografia, o próprio texto tem uma importância igual e de facto inultrapassável. É um musical muito exigente nas três áreas e muito genuíno em termos de conciliar as três coisas, principalmente a música com a dança. Os passos que estão feitos para a música, é aquilo que pede, é aquilo que nós queremos ver. E como é tão simples e como a mensagem é tão, tão clara e tão eficaz, torna este musical um musical dos musicais. É muito fácil as pessoas gostarem das canções, identificarem-se com os personagens, saírem lá para fora ainda a cantar. O avô foi ele quem me deu a ouvir Bernstein pela primeira vez. Depois vi o filme com a música que já conhecia, ainda me tornei mais apaixonada pela obra, e depois quando soube que iria ser feito cá, ainda mais de olho arregalado fiquei. O personagem que eu interpreto neste musical é a Anita, a cunhada da protagonista, da Maria, mas é uma mulher com muita vida, com muita autoestima, com muito otimismo, até ao momento em que perde o grande amor da vida dela. E aí as coisas dão uma volta grande. É um homem que tem uma ligação com a gente do bairro, e necessariamente com os gangues. Naturalmente terá mais umas simpatias pelos americanos, mas que será americano também, mas de qualquer forma que serve toda a gente, faz o seu negócio. Esta personagem é uma rapariga porto-riquenha que descobre no meio de um baile o rapaz dos seus sonhos. Ele faz parte do grupo rival do irmão. O irmão tem um gangue de porto-riquenhos e há outro gangue que é o Jatos, em que o Tony fundou esse grupo, ou seja, é um amor impossível para a Maria e para o Tony. Um instante de movimento, um estranho sentimento, agora será. Todos os ensaios foram ensaios muito dolorosos, muito desgastantes, tanto a nível físico como emocional, porque demos muito de nós. A maior recompensa é a felicidade que tenho todos os dias em estar a fazer este papel e este musical. E depois é ver que o público acaba os espetáculos, nos aplaude, e eu acredito que é com... não é em vão, é porque gostaram. Está sempre esgotado, mas há sempre bilhetes para vocês também poderem vir. Já sabe, estão todos convidados. Quando chegar ao fim e as pessoas aplaudirem, é um conforto para nós. As casas estarem esgotadas é uma motivação para nós ainda fazermos melhor e melhor e melhor e estarmos cada dia, que eu acho que todos os dias vamos perfeiçoando um bocadinho. Eu chego ao fim e estou completamente extasiado. As pessoas a baterem palmas, as pessoas todas de pé a aplaudir. Olho para os meus colegas, toda a gente se sente muito feliz. Que sentimentos este musical pode suscitar no espectador? Eu acho que é, no fundo, a apologia de darmos as mãos. Se realmente nós tivéssemos um espírito mais compreensivo, olhássemos com outros olhos para o nosso próximo, o mundo seria melhor, com certeza. Ninguém que faça mal à espera que lhe venha bem. Não percam Amor Sem Barreiras, West Side Story, no Teatro Politeama.